Olá pessoal, ao longo de toda a nossa história, as lutas populares tinham como principal palco as ruas. Hoje, um palco importante das lutas populares e das categorias são as redes sociais. O Sinti tem uma vasta programação de divulgação nas redes sociais, nós temos a nossa fanpage. Então é importante que cada militante, cada trabalhador em educação contribua com essa luta no campo das redes sociais, não só curtindo as nossas publicações, não só comentando, mas também compartilhando, mas também dividindo essas informações com seus colegas, com seus companheiros de trabalho, com seus amigos, com suas amigas. Essa luta é importante para que nós possamos construir cada vez mais uma categoria forte, organizada e com poder de pressão sobre governos para que a gente possa alcançar os objetivos que reivindicamos.